Olá, meus amores, tudo bom com vocês? Espero que sim. Hoje eu vou estar trazendo para vocês uma receita de um xarope infantil e dando dica de como usar o xarope com a banha de galinha caipira para combater tosse, resfriado, bronquite e asma. Meus amores, peço por gentileza que preste atenção no vídeo até o final para vocês estar fazendo certinho para estar aí, ó, melhorando a saúde das suas crianças. E já vou falando logo para vocês, tomando esse xarope com a banha de galinha, não